Ao longo da história, houve cantores com infinitos talentos. Mais um com carisma e magnetismo. Olhos azuis mais transparentes que água. Um sorriso que derreteria um iceberg. Um físico impressionante. Movimentos sensuais e originais. Uma voz profunda que acariciava a alma. Com sua guitarra, ele eletrizava o público. E possuía uma espiritualidade que deixava todos em transe. Embora existam muitos imitadores, apenas um transcende o tempo e o espaço para viver para sempre. Vida longa ao rei! Viva Elvis! Oh, I don't know what makes him think that. You know, this gold belt and the... Well, get out of that kitchen and rattle those pots and pans. Dizer que Elvis Presley é o rei do rock and roll é um eufemismo. Ele abrangeu muitos mais ritmos e estilos. Suas influências musicais foram a música pop e country da época e canções gospel e R&B, que ele absorveu quando era adolescente em Memphis, Tennessee. Seu estilo combinou diversas referências musicais e culturais. E ultrapassou barreiras sociais e raciais da época, inaugurando uma nova era na música e na cultura popular. Elvis Presley estreou em 33 filmes e fez história com suas aparições na televisão e concertos ao vivo em Las Vegas. O rei do rock já vendeu mais de 1 bilhão de discos em todo o mundo. Suas vendas nos Estados Unidos lhe renderam os prêmios de ouro, platina e multiplatina. Foi indicado para 4 prêmios Grammy, ganhando 3 deles, e recebeu o Grammy Lifetime Achievement Award aos 36 anos. Seu talento, bom humor, perseverança e bondade encantavam milhões de pessoas. Tudo isso fez dele uma das figuras mais importantes da cultura popular do século XX. de janeiro de 1935, Tupelo, Mississippi. Em uma humilde casa de campo construída por Vernon Presley, seu marido, Gladys Presley dá à luz a gêmeos. O primeiro, Jesse Garron, não sobreviveu. O segundo, Elvis Aaron, nasceu com a força de 2. Era uma família de classe trabalhadora. Durante a infância, Elvis participa da Assembleia da Igreja de Deus, onde a música religiosa o marcou. Além disso, suas influências de infância incluem cantores de blues e os programas de rádio de música country que ele escutava. Quando criança, Elvis canta em um concurso de talentos em uma feira local e ganha o 5º lugar.
Sua mãe lhe dá um violão que custa $12.95, o qual sempre o acompanhou. Os pais de Elvis decidem se mudar para Memphis, Tennessee. Apesar de trabalharem muito, se mudam frequentemente porque não conseguem pagar seus aluguéis. Elvis frequenta uma escola secundária pública. E frequenta a igreja regularmente. A paixão da futura estrela é cantar e tocar violão. É um membro regular do canto gospel, tanto com pretos como com brancos. Para ele, o ambiente interracial é um universo natural. No ensino médio, ele canta acompanhado de seu violão em um show de talentos estudantil e ganha. Elvis se forma em Humes High School em 1953. Naquele verão, Elvis visita a Sun Records Music Label e conhece o produtor musical Sam Phillips. Lá, ele grava My Happiness e That's When Your Heartache Begins, como presente para sua mãe. E grava outra música no ano seguinte. Assistente de Sam Phillips, Marion Kaisker, reconhece o talento de Elvis e sugere que o chamem para cantar uma música que queriam. A canção é Without You. Sam não gosta da performance de Elvis e lhe pergunta o que mais ele pode cantar. Elvis canta That's Alright, Mama. O produtor musical fica fascinado e apresenta Elvis aos músicos locais Scotty Moore e Bill Black. Os três se reúnem para improvisar uma versão de ritmo rápido de That's Alright, Mama. Elvis, Scotty e Bill começam a tocar juntos e fazer turnês. Se apresentam pela primeira vez no Louisiana Hayride, um programa de rádio de música country transmitido ao vivo nas noites de sábado a partir de Shreveport, Louisiana. Sua fama cresce e Elvis assina um contrato de um ano para 52 aparições aos sábados à noite. Bob New, um produtor de música country que gerenciou Johnny Cash, Sonny James e Tom T. Hall, torna-se seu empresário. Naquele ano, Elvis conheceu o Coronel Tom Parker, um agente ligado a vários artistas e ao Louisiana Hayride, que lidou com estrelas do country como Hank Snow e Ed Arnold. O trio continua em turnê com estrelas, incluindo os artistas da Hayride. O Coronel faz parte da organização. O Coronel percebe o potencial de Elvis e como sua aparência tem um apelo especial para os adolescentes. Por isso, quer administrar sua carreira e levá-la a outro nível. Com seu estilo único, beleza e movimentos causando uma excitação incontrolável quando se apresenta, às vezes, o público passa dos limites e se torna necessária a intervenção da segurança. Logo depois, Elvis assina um contrato de gestão com Hank Snow Attractions, propriedade do cantor country Hank Snow, e do Coronel Tom Parker.
que tem uma personalidade avassaladora. Uma amizade duradoura se desenvolve entre Elvis e Parker, que será seu empresário exclusivo até o fim. O coronel defendeu os interesses de seu cliente e a rentabilidade de sua imagem. Ele contratou fabricantes de merchandising para usar o nome de Elvis como uma marca, que fez render milhões de dólares. E continua a fazer isso até hoje. Foi o coronel que teve a ideia de combinar a carreira de cantor de Elvis com uma carreira cinematográfica, inicialmente como publicidade para sua música. Mais tarde, o rei do rock and roll descobriu que tinha uma paixão por atuar e sempre quis ser reconhecido como um ator sério, mas isso ele nunca conseguiu. Diante do sucesso crescente, Coronel Parker negocia a venda do contrato de Elvis com a Sun Records para a RCA e também consegue que ele assine um contrato com a Hill & Rage Publishing Company, que irá criar uma empresa independente, Elvis Presley Music Incorporated. Elvis conduz a primeira de muitas sessões de gravação em Nashville. Entre as primeiras músicas gravadas está I Was The One. O single vendeu mais de 300 mil exemplares em suas três primeiras semanas no mercado. Elvis ganha seu primeiro disco de ouro com Heartbreak Hotel. Sua mistura de música country com rhythm and blues, cantada de forma mais dinâmica e energética, muda a história da música. Nasce o rei do rock and roll. Elvis aparece na CBS no Stage Show, produzido por Jack Gleason, estrelado por Tommy e Jimmy Dorsey. É sua primeira aparição na televisão. I Forgot to Remember to Forget e Mystery Train, o quinto e o último single que ele lançou no selo da Sun Records, alcança o número 1 no Billboard's Country Singles. A RCA lança Elvis Presley, o primeiro álbum de Elvis a alcançar o número 1 na tabela de álbuns pop da Billboard, onde permanece por 10 semanas. Com mais de 1 milhão em vendas, rende seu primeiro prêmio de álbum de ouro. Ele aparece pela primeira vez no The Milton Berle Show, um programa muito popular da época. Do convés do porta-aviões USS Hancock, interpreta pela segunda vez a música Hound Dog, dança e balança seus quadris. Isso encanta crianças e jovens, mas perturba os telespectadores adultos mais tradicionais. Os mais conservadores e a comunidade religiosa não se sentem confortáveis com sua dança e seu som de influência negra. Logo depois, ele aparece no The Steve Allen Show e faz uma performance mais comportada de Hound Dog. Vestido com uma gravata branca e um smoking preto, Elvis aceita, mas mais tarde afirma ter se sentido humilhado por fazer isso. You ain't nothing but a hound dog, you're crying all the time. The Jordanaires, um quarteto gospel e popular grupo de música country, começou a trabalhar com Elvis. Eles apareceram em vários de seus filmes e foram seu principal grupo de apoio musical até o final dos anos 60. O coronel, determinado a fazer de Elvis uma superestrela, o leva a fazer seu primeiro filme, Love Me Tender, com Deborah Padgett. Let me have another dance with you.
A estreia em Nova York é um sucesso esmagador. Ed Sullivan, uma das pessoas mais poderosas da indústria da televisão na época, que tinha dito que nunca teria Elvis Presley em seu programa porque achava que era muito arriscado, muda de ideia quando vê a audiência que Elvis atrai para os outros programas. Now, ladies and gentlemen. Yes, that's right. Elvis Presley. Elvis faz a primeira de três aparições no The Ed Sullivan Show, alcançando as mais altas classificações de qualquer programa de variedades, com 80% do público nacional. Neste ponto, ele se tornou o principal símbolo da nova cultura da juventude nos Estados Unidos. Sua música, uma mistura única de country, gospel, R&B e sons do pop branco, combinados com seu carisma e a controvérsia que gera, iniciam grandes mudanças na cultura pop e nos costumes da sociedade. Em 6 de janeiro de 1957, chega a hora da terceira e última aparição de Elvis no The Ed Sullivan Show. Mas os produtores do programa decidem filmá-lo apenas da cintura para cima, para evitar críticas de que seus movimentos fossem ousados demais. Logo em seguida, a produção começa em seu segundo filme, em seu primeiro papel de protagonista, Lovin' You, com Lisbeth Scott. Lovin' You, the first big modern musical built around the fiery personality of Elvis Presley. Elvis transforma seu estilo, tinge seu cabelo de preto e usa seu famoso penteado sempre no lugar. Além disso, a icônica curva de seu lábio superior enlouquece o público. The only thing I can say is to live straight and do your best because you can't fight them. Seu trabalho gera um grande lucro. E ele decide comprar Graceland, uma mansão em Memphis, para viver com seus pais e sua avó paterna. A casa foi comprada por $102.500. Foi então que se apresentou pela primeira vez fora dos Estados Unidos, no Canadá. Ao retornar, ele começa a trabalhar em seu terceiro filme, Jailhouse Rock. O número musical do filme é um precursor dos vídeos musicais que se tornaram populares nos anos 80. Elvis vai para Vancouver, a terceira cidade canadense em que atuou. E essa seria a última de suas apresentações fora dos Estados Unidos. Há um boato de que Coronel Parker não tinha seus papéis em ordem, o que impediu Elvis de atuar internacionalmente. Logo depois, Elvis se apresenta pela primeira vez no Havaí. Esta seria também sua última aparição pública até... Elvis Presley was drafted. Ele se livra de seu famoso corte de cabelo em Fort Chaffee, Arkansas. Depois vai para Fort Hood, Texas, onde fica por 6 meses em treinamento militar. A gyrating guitarist departure from the public eye left his blue jean fans all... Enquanto isso, o quarto filme de Elvis, Balada Sangrenta, com Carol Jones e Walter Matthau, é lançado.
you know what I do for an encore. Now he crowns his meteoric rise to fame with a fiery burst of dramatic power as hard-loving, hard-hitting Danny Fisher, who sang his way up from the gutters of lusty, brawling New Orleans. As críticas que recebeu foram as melhores de sua carreira como ator. Pouco depois, a mãe de Elvis adoece e é hospitalizada com hepatite aguda. A estrela recebe licença especial, vai para Memphis e não sai do lado de sua mãe até a noite seguinte. Algumas horas depois que Elvis parte para Graceland para descansar, sua mãe morre repentinamente. Elvis era muito próximo de sua mãe e retorna para Fort Wood devastado. Pouco mais de um mês depois, embarca num trem de tropas para Nova York. Prepara-se para embarcar no USS Randall e navega para a Alemanha. Ele estará alocado em Friedberg. I was very surprised. I've never met a better group of boys in my life. Na época, o capitão Joseph Bewley muda-se do Texas para a Alemanha, acompanhado de sua esposa e filhos, incluindo sua enteada de 14 anos, Priscilla Ann. Logo após sua chegada na Alemanha, através de um amigo em comum, a menina é convidada para uma festa em que Elvis vai. Seus pais não querem que ela vá, pois é muito jovem. Elvis fica hipnotizado por sua beleza e se apaixona à primeira vista. Enquanto Elvis está no exército, o Coronel Parker promove a carreira do Rei do Rock, aumentando as expectativas sobre seu retorno. His earnings from records alone totaled nearly $2 million. He was and still is the best-selling single recording artist in history. When he returned to the States in 1960, Elvis é promovido a sargento e seus anos no exército chegam ao fim. At Fort Dix, New Jersey, Sergeant Elvis Presley is mustered out after 2 years of army service. The rock and roll idol of millions is back on the scene. Ele se muda para Memphis para continuar sua carreira artística e tem sua primeira sessão de gravação após o exército. O álbum se chama Elvis Está de Volta. O ídolo da época, Frank Sinatra, de 45 anos, via sua popularidade ameaçada por um homem 20 anos mais jovem que havia retornado para deixar o público louco. A conselho de sua filha Nancy, ele organiza um programa de TV para celebrar o retorno de Elvis à cena musical e se juntar a ele em vez de declarar guerra. We work in the same way, only in different areas. Elvis recebeu $125 mil, um valor recorde para uma aparição em show de variedades na época. O especial aconteceu no lendário Hotel Fontainebleau, em Miami. A voz e o Rei do Rock entreteram o público interpretando as músicas um do outro e fazendo um dueto. O programa foi um sucesso e teve 41,5% da audiência televisiva. Man, that's pretty. And I always will. Elvis começa então a filmar e gravar as músicas do seu primeiro filme pós-exército, G.I. Blues, co-estrelando a dançarina e atriz Juliette Prowse. O álbum da trilha sonora do filme é número 1 na Billboard por 10 semanas e permanece na tabela por mais de 2 anos. É o álbum de maior sucesso de toda a carreira de Elvis nas tabelas da Billboard. G.I. Blues tem excelentes números de bilheteria e torna-se um dos filmes de mais sucesso de Elvis. Nesse mesmo ano, ele começa a gravar a música e filmar seu sétimo filme, Wild in the Country, coestrelando Hope Lang, Millie Perkins
e Tuesday Weld, a ser lançado no ano seguinte. But I'll be true to you in my way. Além disso, Elvis grava e filma Flaming Star, co-estrelando Barbara Eden, no qual interpreta o filho de um pai branco e uma mãe nativa americana no século XIX. O álbum da trilha sonora de Blue Hawaii fica na tabela Billboard no número 1 por 20 semanas. Somente nos 12 primeiros meses, Blue Hawaii vendeu 2 milhões de cópias. Quando Blue Hawaii é lançado, ganha reconhecimento como um dos melhores filmes de Elvis. Suas características de uma trama leve, cenário luxuoso, canções e garotas bonitas se tornam a fórmula para os filmes de Elvis dos anos 60. Elvis filma seu filme Girls, Girls, Girls em Hollywood e no Havaí. Priscila, com 17 anos, visita o no set. É a primeira vez que eles se veem desde que ela deixou a Alemanha. Eles estão apaixonados. No ano seguinte, aos 18 anos de idade, Priscila se muda para Memphis. E enquanto Elvis filma o Seresteiro de Acapulco, Priscila se forma no ensino médio. Começam as filmagens de Viva Las Vegas, co-estrelando Anne Margaret, com quem o rei tem um caso durante as filmagens. Priscila era sua namorada e vivia com Elvis, mas ele não conseguiu resistir a Anne Margaret, que mais tarde descreveu seu romance com Elvis como uma força além de nosso controle. Eles tinham muito em comum, cantavam, atuavam, dançavam e o faziam juntos de forma espetacular, embora competissem para ver quem era o melhor. Pouco depois de se conhecerem, começaram a se ver fora de câmera e namoraram secretamente por um ano. I'm just so nervous and I'm very excited and very honored to be just even a small part of this. Eles continuaram a enviar cartas de amor um ao outro e tiveram reuniões e telefonemas secretos, apesar de Elvis namorar Priscila. Elvis e Anne Margaret permaneceram amigos. Ele enviou-lhe flores durante cada apresentação que ela fazia em Las Vegas. If you don't want to dance, sing. I know you can do that. Come on everybody and turn your head to the right. Em 22 de novembro de 1963, o presidente Kennedy é assassinado. Elvis está chocado. Ele era comprometido com seu país e estava preocupado com o anti-americanismo. Viva Las Vegas estreia. No final do ano, ele supera o filme A Hard Day's Night, dos Beatles, e se torna o filme mais grandioso de Elvis. Nesse mesmo ano, o Coronel Parker renegocia os futuros contratos de filmes do Astro com a United Artists e a MGM. Atinge sua meta de $1 milhão por filme para Elvis. Elvis trabalha sem parar. Grava trilha sonora e filma Feriado no Harém, co-estrelando Marianne Mobley. Speaking of new faces, how do you like this one? It's Shelley Fabre. She's delectable, she's talented, and she's with Elvis. Então grava música e filma Frankie e Johnny, co-estrelando Donna Douglas. Frankie and me, we are lovers. Oh Lordy, how we can love. Elvis decide pedir a mão de Priscila no mesmo ano em que grava e lança o álbum gospel How Great Thou Art, que lhe rende o prêmio Grammy de melhor performance de música sagrada. É o primeiro de seus 3 prêmios Grammy. Elvis grava a trilha sonora do filme O Barco do Amor, o terceiro de 3 filmes de Elvis co-estrelando Shelley Fabre.
Em 1º de maio de 1967, Elvis se casa com Priscila em uma cerimônia particular, acompanhada por um pequeno grupo de familiares e amigos no Hotel Aladdin, em Las Vegas. O casal passa alguns dias em lua de mel em Palm Springs e retorna a Memphis. Both are Memphis natives, and Elvis, 32, gave Priscilla Ann, 22, a wedding ring with 21 diamonds. Why did the pelvis desert bachelorhood? Said he, it's about time. 28 dias depois, Elvis e Priscilla realizam uma segunda recepção em Graceland para a família e amigos que não estavam em Las Vegas quando se casaram. Elvis grava a trilha sonora e filma Speedway, co-estrelando Nancy Sinatra. E a gravidez de Priscila é anunciada. Em 1º de fevereiro de 1968, Priscila dá à luz a Lisa Marie Presley. Chega a hora de Elvis voltar às suas raízes. Ele ensaia para a gravação de seu icônico programa de TV, o Especial de 68. O coronel queria que fosse um especial de Natal, mas Elvis tinha outros planos. O verdadeiro nome desse especial histórico é Elvis. Dirigido e produzido por Steve Binder para renovar e impulsionar sua carreira, numa época em que os Beatles e os Rolling Stones estavam começando a competir com ele pela fama internacional. Os anos 60 marcam uma transformação na música e na cultura pop, uma mudança que Elvis havia iniciado mais de uma década antes, com sua mistura de influências do pop, rock, country, R&B e gospel. Mas muitos dos álbuns que havia lançado nos anos anteriores eram trilhas sonoras de filmes. Elvis quer evoluir. Já se passaram mais de 7 anos desde sua última apresentação ao vivo. Ele precisa estar perto de seu público e o especial é a oportunidade perfeita para mostrar quem ele é. O show abre com Elvis cantando uma nova versão de Trouble, de seu filme Balada Sangrenta, de 1958. No show, ele se reúne com dois dos membros de sua banda original dos anos 50, o guitarrista Scotty Moore e o baterista DJ Fontana. Eles se sentam no palco junto com outros músicos para uma sessão informal de canto, improvisação e contação de histórias. É um encontro entre amigos, do qual o espectador participa como se fosse um deles. Então Elvis fica sozinho no palco e canta seus sucessos e baladas de rock. Ele veste roupas de couro preto para as partes de jam session e apresentações solo. Em seguida, dá lugar à parte emocional da música gospel do espetáculo. No fim do especial, ele aparece sozinho, vestido de branco, na frente de um letreiro escrito Elvis. Thank you. Good night. Earl Brown e Billy Goldberg compuseram If I Can Dream para expressar os sentimentos de Elvis em relação ao assassinato de Martin Luther King. Foi a música final do especial Elvis, de 68, substituindo I'll Be Home for Christmas. Ele conclui suas obrigações contratuais com filmes e volta aos palcos para realizar shows. Esta época será considerada como a melhor de sua carreira musical. Ele trabalha com músicos de Memphis em sessões que resultarão em The Ghetto, Don't Cry, Daddy, Kentucky Rain e Suspicious Minds, que se tornarão hits número 1. Elvis volta a Hollywood para filmar e gravar a trilha sonora de seu último filme como ator, Ele e as Três Noviças. O filme coestrela Mary Tyler Moore, a famosa atriz de TV da época.
Charro, o dramático filme de faroeste produzido no ano anterior é lançado nos cinemas, mas não tem grande bilheteria. Elvis fará 57 shows de sucesso no International Hotel em Las Vegas, acompanhado por músicos de rock and roll, uma orquestra e músicos de gospel e soul. O primeiro álbum ao vivo de Elvis, Elvis in Person, no International Hotel, é gravado durante esses shows. Nesses shows, Elvis está em forma, vestindo roupas de duas peças inspiradas em kimonos de karatê, pretas ou brancas. Depois virão os macacões, cada vez mais vistosos e elaborados, com capas e cachecóis. Sua paixão pelas artes marciais esteve com ele a vida toda. Elvis se interessou por karatê enquanto estava no exército e chegou a receber o primeiro grau da faixa preta. Depois, recebeu o segundo. Ele amava animais, gostava de cães, cavalos e seu chimpanzé, Scatter. Também se interessava por carros, que colecionava, assim como violões e distintivos. Ele era generoso com presentes para seus entes queridos, pois sua coleção mais preciosa eram suas amizades, especialmente os que chamava de Máfia de Memphis. Esse grupo era composto de amigos de sua infância e juventude que o acompanharam ao longo de sua carreira e que ele gostava de manter por perto para protegê-lo da solidão da fama. Por esta razão, ele os contratou para trabalhar com ele de acordo com os talentos que tinham. E os fez: guarda-costas, segurança, treinadores, motoristas. Qualquer desculpa para ter seus amigos por perto. Eles se vestiam com ternos pretos. E uma das condições de trabalho para Elvis era que eles fossem sempre educados com seu público. A Máfia de Memphis foi um tipo de irmandade que superou quaisquer desentendimentos para estar perto de Elvis. Em 1969, Lindas Encrencas, As Garotas, filme feito no ano anterior, foi lançado. Elvis retorna a Las Vegas para um mês de shows. O álbum ao vivo deste show será chamado On Stage. Ele lança o single The Wonder of You, uma de suas músicas emblemáticas. Ele grava vários singles e os álbuns Elvis Country e Love Letters from Elvis. Depois volta a Las Vegas para o Elvis Presley Summer Festival. É sua primeira turnê desde 1957. A MGM filma o primeiro show para uso no documentário That's the Way It Is, e é lançado um álbum com o mesmo título, com a música I Just Can't Help Believin'. Em 21 de dezembro de 1970, um evento sem precedentes aconteceu. Elvis foi recebido na Casa Branca pelo presidente Richard Nixon, sem indicação prévia. O artista quis se encontrar com Nixon para oferecer seus serviços na guerra contra as drogas, para distanciar a imagem do rock and roll associado ao vício e para ajudar a promover a campanha antidrogas. Elvis voou para Washington e fez check-in em um hotel sob um pseudônimo. No dia seguinte, ele e dois de seus guarda-costas foram até a entrada da Casa Branca. Elvis entregou ao guarda na porta uma carta manuscrita dizendo a Nixon que ele não se associava ou concordava com a cultura da droga, que não queria nada além de ajudar seu país e pediu para ser designado como agente federal. Elvis o presenteou com uma pistola Colt 45 da Primeira Guerra Mundial. Posteriormente, Nixon escreveu uma nota agradecendo a Elvis pelo presente e pela visita. Elvis tem dor e inchaço em um olho. É diagnosticado com glaucoma secundário. Ele começa a usar óculos grandes, até mesmo no palco. Logo depois, ele se apresenta em Las Vegas International Hotel. Agora, o Las Vegas Hilton International Hotel. Em seguida, faz uma turnê em 12 cidades. Yeah.
Ele está longe de casa e acaba se distanciando de Priscila. No início de 1972, Elvis e Priscila se separaram e ela se muda para uma casa com a filha. Em abril, é lançado o álbum gospel He Touched Me, gravado no ano anterior, e que rendeu para Elvis seu segundo Grammy. Naquele ano, ele faz história apresentando 4 shows esgotados no Madison Square Garden de Nova York. John Lennon, George Harrison, Bob Dylan e David Bowie estão entre as estrelas que assistem aos shows. Quando Elvis e Priscila se separaram, ele começou a ver Linda Thompson, que seria sua parceira até o final de 1976. Elvis chega ao número 1 nas tabelas pop com o single Burning Love e faz uma turnê de concertos em 7 cidades. A última é Honolulu, Havaí, onde ele realiza 3 shows na arena do Centro Internacional de Honolulu. Ele faz história na televisão e no entretenimento com seu Elvis, Aloha do Havaí, via satélite. O show é transmitido ao vivo para Austrália, Coreia do Sul, Japão, Tailândia, Filipinas, Vietnã do Sul e outros países. E tem a gravação divulgada em 30 países europeus. Nos Estados Unidos, ela atrai 57% da audiência de televisão. E é vista em mais lares americanos do que a primeira caminhada do homem na Lua. Roger, that's a good side. There you go. Beautiful. No total, é visto em cerca de 40 países, por 1,5 bilhão de pessoas. Elvis veste a águia americana em seu traje neste show, sua mensagem patriótica para o público mundial. O álbum do show Aloha do Havaí é número 1 na tabela de álbuns pop da Billboard. É seu primeiro álbum número 1 desde o álbum da trilha sonora de Carrossel de Emoções, em 65. Elvis e Coronel Parker vendem os direitos musicais de Elvis à RCA e o ídolo celebra um novo contrato de 7 anos. Elvis e Coronel Parker também assinam um novo contrato de gestão, tornando-se parceiros iguais. Elvis e Priscila se divorciam legalmente, mas continuam amigos. Embora tenham a guarda compartilhada de Lisa Marie, não há um horário formal de visitas. E Elvis e a filha passarão muito tempo juntos, sempre que o rei puder. Grava os álbuns Promised Land e Good Times. Nos anos que antecedem a sua morte, a estrela saiu em turnês e lotou shows. Também se apresenta no especial de televisão da CBS chamado Elvis in Concert. Ele faz um show no Hilton, em Las Vegas, depois volta para Astrodome, em Houston, e faz um recorde mundial de 2 shows em um dia. Thank you very much. Ele então trabalha no filme The New Gladiators, um documentário focado nas lutas da equipe de karatê dos Estados Unidos. A gravação ao vivo de How Great Thou Art, feita por Elvis em um de seus concertos em Memphis, em 20 de março de 1974, ganha o Grammy de Melhor Performance Inspiracional. É o terceiro e último Grammy de Elvis de 14 indicações. Uma indicação póstuma. Os 3 Grammys que ele ganhou foram por sua música gospel. Elvis compra um Convair 880 e o renomeia Lisa Marie. Ele grava no estúdio de Graceland as músicas que comporiam seu próximo álbum, From Elvis Presley Boulevard, Memphis, Tennessee, mais da metade do próximo álbum Mood Blue e seu último single, Way Down. Elvis e Linda Thompson se separam. Logo depois, ele conhece Ginger Alden, que será sua namorada até sua morte. Em dezembro, ele se apresenta pela última vez no Las Vegas Hilton e faz uma turnê, terminando em um concerto especial de Ano Novo. Yeah, baby.
1977 foi o último ano de apresentações de Elvis. Sua turnê foi gravada pela RCA para um próximo álbum ao vivo e para um especial de televisão, Elvis in Concert. Elvis não chegou a vê-lo na TV. Em 26 de junho de 1977, ele faz seu último show na Market Square Arena, em Indianápolis. Em 16 de agosto de 1977, depois da meia-noite, Elvis retorna a Graceland depois de uma visita noturna ao dentista. Ele se retira para o seu quarto em Graceland por volta das 7 da manhã para descansar para seu voo noturno. No final da manhã, Elvis Presley morre de parada cardíaca. Presume-se que devido a excessos com medicamentos, depressão, má alimentação e excesso de trabalho. A vida sem o rei do rock não é fácil de se imaginar, mas morre o homem e nasce a lenda, que revolucionou para sempre o mundo da música. Elvis, de Baz Luhrmann, estrelado por Tom Hanks, Austin Butler e Olivia de Jong, ressuscitou o mito e a febre que sempre despertou o rei do rock. O músico que adormece de vez em quando, só para acordar de novo, mais vivo do que nunca, e para sempre, vida longa ao rei. Viva Elvis!